bancos. Ah, não! Sim, eu sei. A primeira imagem que veio à sua cabeça foram filas chatas e lentas. Mas como se forma uma fila? Simplesmente porque a capacidade de atendimento é insuficiente? Às vezes sim, mas a própria dinâmica do processo de chegada pode levar à formação de filas. A fila não se forma tão somente por um problema de capacidade de atendimento, mas também devido à variabilidade, tanto no intervalo entre as chegadas de clientes, como no tempo de atendimento desses clientes. Então percebemos que é inevitável termos formações de fila em um banco, por exemplo. Mas não haveria alguma forma de conseguir amenizar esse problema? O primeiro passo para amenizar o problema consiste em entender como diferentes parâmetros afetam o sistema. E para isso, podemos recorrer à simulação. Através dela, podemos escolher métricas como número médio de clientes no sistema, tempo médio de espera em fila, tempo médio de serviço, entre outros. Em nossa simulação, o objetivo será observar o número médio de clientes que formam uma fila para melhor acomodá-los em um sistema real durante sua espera. O sistema se comporta como uma fila MM1. Clientes chegam de acordo com o processo Poisson, com tempo entre chegadas exponencialmente distribuído, com taxa lambda de 0,9 clientes por minuto. Temos apenas um caixa que atende a uma taxa da Mi de 0,5 clientes por minuto e uma fila com lugares ilimitados. Utilizando a simulação, temos a vantagem de poder reproduzir o comportamento de um sistema em um intervalo de tempo muito menor. O tempo de simulação é diferente do tempo real, porque o tempo de simulação dá saltos entre a execução de eventos. E esse fato pode ser observado através do nosso simulador. Ao clicarmos no botão Play Next, executamos um passo de simulação e saltamos para o próximo evento da nossa fila. Observamos aqui uma hipotética fila de banco, que acontece em tempo real. Perceba a trilha sonora que é tocada. Agora observamos a fila de banco no nosso simulador. Atente novamente para a mesma música que está sendo tocada, dessa vez em tempo de simulação. Na fila de eventos do nosso simulador, encontramos dois tipos de eventos: a chegada de um cliente e a saída de quem está no servidor, representado pelo caixa do banco. Como variável de estado, temos o número atual de clientes em fila. Cada evento, ao ser criado, é agendado para execução em determinado instante de tempo futuro. Percebemos que a nossa fila de eventos se trata de uma lista ordenada pelos tempos de execução dos eventos. Então, ao ser gerado um novo evento, ele é automaticamente inserido na sua posição correta na fila. Nosso simulador funciona executando os seguintes passos e realizando um loop a cada rodada. Pega um evento da lista de eventos, processa esse evento e depois gera um evento desse tipo e o coloca na fila de eventos. Bem, para esse loop funcionar, precisamos inicializar a fila com ao menos um evento. Esses eventos costumam ser chamados de eventos semente. Vamos simular? Mas antes precisamos explicar qual é a função de cada um dos botões do simulador. Nosso simulador, apesar de começar com os valores de 0,9 para lambda e 0,5 para mi, pode ser ajustado para diferentes cenários. Para isso, precisamos, ao iniciá-lo, digitar os valores nos campos correspondentes e clicar em reiniciar. Pronto! Agora ele já está ajustado para os novos valores. Prosseguindo, temos o botão Play. Esse botão serve para começar a simulação e deixá-la em andamento até que o botão Stop seja acionado.
O botão Stop tem a função de finalizar a rodada de simulação. Quando isso ocorrer, o simulador irá gerar as estatísticas acerca das métricas de interesse que estamos interessados em analisar. Porém, se o usuário quiser apenas parar a simulação sem finalizá-la, deverá usar o botão Pause. Por último, mas bem importante, temos o botão Play Next, que já foi abordado anteriormente. Esse botão serve para podermos observar passo a passo a execução do simulador. A cada vez que é acionado, ele ordena que o simulador execute um passo de simulação. Temos aqui um exemplo de funcionamento, onde temos 7 clientes no sistema. O número de clientes no sistema é a principal quantidade que iremos monitorar ao longo da simulação. Essa quantidade é também chamada de variável de estado. O primeiro cliente está sendo atendido neste momento. Na fila do banco, temos dois tipos de eventos: a chegada de um cliente novo e o término do serviço de um cliente. Cada um possui a sua taxa de ocorrência. Simulando essa fila de banco, nós teremos sempre dois eventos na nossa lista de eventos, um para cada tipo. Utilizaremos o botão Play Next para, de forma didática, mostrar a sua execução. Nosso próximo evento a ser executado é de chegada de um cliente. Após a chegada, o número de clientes no sistema aumentará em 1. E o tempo atual do simulador assumirá o valor que está sendo indicado. Vejamos. O próximo evento será o término do serviço do cliente 1. Vamos executar para ver isso acontecer. O cliente 1 saiu e o cliente 2 passa a entrar em serviço. E aqui podemos ver o tempo atual do evento que foi executado neste momento. Observando o evento seguinte, veremos mais uma chegada de um cliente. O número de clientes no sistema aumentará em 1 novamente e o tempo atual do simulador passará a ser 8,9 minutos. O simulador continua então executando os eventos de chegada e de serviço de clientes indeterminadamente. E a execução? Não para, não? Bem, nosso exemplo não possui um critério explícito de parada. Geralmente, quando estamos simulando, temos uma certa noção de quando parar de acordo com os parâmetros que queremos atingir. Mas como nesse caso queríamos apenas demonstrar de forma didática o funcionamento de um simulador, a simulação pode ser interrompida no momento em que o usuário escolher apertar o botão Stop. Mas se houvesse um critério de parada, ao atingi-lo, o simulador encerraria sua execução da mesma forma que encerra ao apertar o Stop, indicando que alcançamos o objetivo proposto. Um critério automático poderia ser alcançar um número fixo de clientes atendidos ou, decorrido um tempo T de simulação, parar. Ilustraremos a operação parando nossa simulação quando o tempo atual for aproximadamente 40 minutos. Como acabamos de ver, ao ter sua execução finalizada, o simulador terá recolhido as estatísticas necessárias para calcular as métricas de interesse e exibirá para o usuário. Então, o módulo responsável por esses cálculos irá gerar um relatório e mostrará o que antes eram apenas dados relativos a cada tempo de execução do simulador em algo mais abrangente. As métricas exibidas nos darão uma noção de como o sistema se comportou ao longo de toda a sua execução, e elas servirão para tomar decisões de como agir baseadas no comportamento que se espera que o sistema venha a ter. Em nosso caso, podemos ter a noção do número médio de clientes previstos em fila e podemos acomodá-los melhor, indicando aproximadamente quantos assentos poderiam ser adquiridos para que ao menos os clientes pudessem aguardar o atendimento de forma confortável, com isso diminuindo seu nível de insatisfação ou sugerir a contratação de novos caixas. Vejamos então como nossa simulação se comportou. O gráfico representa o número de clientes na fila em função do tempo. No eixo X,
temos instantes de observação e no eixo Y, um número de clientes presentes no sistema em cada um dos instantes de observação. Observamos também a métrica que procurávamos, um número médio de clientes no sistema, indicado acima do gráfico. Vimos detalhes sobre simulação e toda a estrutura interna de um simulador desenvolvido para analisar um problema real como a formação de filas e obter métricas de interesse, como o número médio de clientes em fila. Vimos o poder que um simulador tem ao conseguir reproduzir o comportamento de um sistema em um intervalo de tempo muito mais curto que o real. Os módulos de simulação e de obtenção de métricas de interesse podem ser escritos à parte. O simulador é usado para colher dados, enquanto que o módulo de cálculo de métricas de interesse gera as métricas a partir dos dados colhidos via simulação. Encerramos por aqui nossa abordagem. Obrigado por assistirem. Dúvidas ou opiniões podem ser deixadas como comentários.